Não vem mais. Era só um sonho. Foi só um sonho de Bielsa no Santos. Foi só um sonho que viemos para a realidade do Santos Futebol Clube hoje. Por que a realidade? É claro que o torcedor ele fica todo otimista, ele fica todo iludido que vai vir o Bielsa ao Santos. Será que seria o momento de Bielsa realmente assumir o Santos, mas vai ser só em janeiro. Que seja só em janeiro. Mas depois que a água passa, que a gente vê o rio como que ficou para trás ou como a gente está vendo como está o rio que é o Santos. Será que esse trabalho a gente poderia até dizer que seria um trabalho aventureiro, um trabalho que chega e realmente faz aquele aquele, aquele avaroço todo e passa passa rápido. Foi o que passou o São Paulo. Nós não podemos dizer que o trabalho do São Paulo e no Santos foi um trabalho aventureiro, um trabalho de desespero do Pérez na época que trouxe o São Paulo. Foi bonito? Claro que foi bonito. Você vê o Santos jogar naquele na, naquela intensidade, naquela forma que o Santos jogava que atraía todo mundo. Mas isso o que eu quero sempre chegar aonde é a minha opinião, a minha, o meu, o meu, o meu modo de pensar é que isso daí é um trabalho que ele não pode ser por uma temporada. Você tem que vir com um trabalho desse de dois, três anos. Você fazer um trabalho desse para dois, três anos. Porque nada te garante que o Bielsa vai chegar em janeiro no Santos e vai fazer tudo aquilo que o torcedor do Santos. Está pensando, está querendo ver o Santos fazer, porque faz tempo que nós não estamos vendo. Pelo contrário, estamos aí lutando dentro de um campeonato para, quem sabe, pegar pelo rabo de uma Libertadores. Então, às vezes, o torcedor se ilude, é claro, Bielsa no Santos, que, que maravilha, que bonito que vai ser, mas, às vezes, as coisas. Não é do jeito que a gente imagina, não é do jeito que a gente programa. As coisas têm que vir no devido lugar dela, para cada coisa que for apresentando, vai dando resultado. E a gente sabe que o negócio não é só do dia para a noite. Eu fiz um, um vídeo essa semana ainda que eu disse: será que seria sonho Bielsa no Santos? Talvez seja, porque ele já respondeu. Falando que não vai vir, que vai. que parece que tem outras pretensões na vida, é um direito dele. E, às vezes, você fica imaginando que seria o Bielsa no Santos, porque o ano passa tão rápido, a temporada passa tão rápido. Será que ele vai vir a tempo de dar uma, um título pro o Rueda, na gestão do Rueda, que diz o Rueda que não quer. É, se reeleger, vai vir outro no lugar. E esse outro vai dar continuidade com o trabalho do Bielsa no Santos? Eu vejo, por um outro lado, como se diz, está lá Orlando Ribeiro. Se o Orlando Ribeiro começar a dar resultados para o Santos, fazer esse Santos jogar, o porquê não... Você dá continuidade com Orlando Ribeiro. Ah, mas a, a marca Orlando Ribeiro é fraca, nós temos que trazer um que vai pôr o Santos num patamar maior. Mas e aí? A torcida do Santos está precisando de resultados, de títulos, de, de competi, com, competição. O, o, o time competindo dentro de campo que é o que nós não estamos vendo há muito tempo já então acredito até que um trabalho mais calmo um trabalho mais tranquilo com a pessoa que procura fazer um trabalho consistente no Santos talvez seria muito mais interessante é claro Bielsa no Santos que legal que bonito, que maravilhoso para a torcida do Santos, vai encher os olhos da torcida do Santos. De repente vamos ganhar o campeonato paulista, mas e o campeonato brasileiro e a Copa do Brasil. É isso que às vezes eu falo. Não adianta você só montar um time para aquele momento. Você tem que montar um time para ser constante, para ser como esses adversários nosso que eu não vou ficar aqui falando o nome, porque nós sabe quem que é, que vem todo ano disputando a ponta em cima. Não é disputando lá embaixo. Não foi montado alguma coisa para disputar só ali é, seis meses e acabou, acabou, vai tudo embora. Não é isso. O Santos tem que ser forte sempre em qualquer competição que ele entrar, ele entrar para disputar, para ser campeão. É aquilo que eu digo. Só para disputar o campeonato, por exemplo, o Campeonato Brasileiro, 20 times disputam, mas eu quero ver o Santos é disputar para ser campeão, para buscar a parte mais importante do campeonato. E para isso, tem que ter um trabalho Consistente. Por exemplo, aquilo que eu falo: se vem o Bielsa, é um trabalho legal, claro, já cheguei até a falar aqui no, no, no canal, mas é legal você ter uma sequência de temporadas, porque a gente sabe que, de repente, aquele primeiro ano que vem, vai jogar bonito, vai jogar, fazer o torcedor sorrir, mas não vamos ganhar nada. Foi assim que aconteceu com o São Paulo. Que ele veio, fez tudo aquele trabalho no Santos, aquela coisa bonita, aquela coisa que todo mundo se agradou, e foi embora. Quando era para ele ter dado continuidade no próximo ano, que eu tenho certeza que aí sim, aí o Santos ia colher os frutos. Então, para vir o Bielsa agora, não adianta. Se for para vir só por um ano, que nem venha, que nem venha, porque senão. Vai vir em 2023 e 2024. A torcida do Santos vai estar igual está agora, outra vez. Então, que nem venha. Eu prefiro mais. Faça um trabalho mais tranquilo. Por exemplo, com o Orlando Ribeiro, já que todo mundo agradou do estilo que ele pôs o Santos jogar contra o Palmeiras, quem sabe ele dá essa continuidade nesse Santos? Quem sabe vai agradar todo o torcedor do Santos? E aí sim começar a imaginar se vai realmente precisar de um treinador para esse time do Santos ou quem sabe de repente até dar continuidade com com Orlando Ribeiro é o momento que o Santos tem que tomar muito cuidado o presidente do Santos tem que tomar muito cuidado principalmente com esse não do Bielsa quantos não argentinos que o Santos está levando mas por que está insistindo lá no mercado lá mas tem que pensar sim, pensar com calma. Tem que tomar cuidado para não vir outras coisas ali que de repente não vai dar certo no Santos e de repente vamos ficar nós ainda mais um ano aí, lutando, lutando dentro desses campeonatos que a gente vai, que a gente está torcendo. Vamos aguardar que o Orlando Ribeiro tenha um grande... Resultado contra o Atlético Paranaense. Principalmente uma vitória que vai ser muito bom. Porque se vier um resultado ao contrário, para o Santos contra o Atlético Paranaense, com esse não do Bielse vai ficar muito difícil na semana que vem para o Santos. Então vamos torcer sim que o Orlando Ribeiro seja feliz, Põe um time à altura. Para o Santos fazer um grande resultado, uma vitória contra o Atlético Paranaense, para acalmar toda a nação santista. Porque estamos todos eufóricos, às vezes vem essas notícias assim, você fica naquela intenção que vai vir, vai vir, chega no final, vem ou não, e dá uma acalmada no torcedor. Para isso, o Santos tem que ganhar do Atlético Paranaense. Se inscreva no canal, deixa seu like, faça seus comentários, ative o sininho. Para receber as notificações, eu sou o Raul Schott. Ficam todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.